Os canhões marchar, marchar. Isso é Portugal. História mega fácil. Versão portuguesa. Pedro Ferreira. Bom dia a todos, malta. Estou um bocado... Vamos um bocado a cabeça. A nossa! Isto... Dormir à noite ou não dormir à noite já não é o que era. Bem, hoje vamos até Vila Viçosa, no Alentejo. Vou buscar o meu colega Pedro Recchio e vamos até Vila Viçosa. Isto conduzir para estes gajos, mas a verdade é essa, vamos até Vila Viçosa, uma vila medieval com muitas histórias para contar. Acompanha-nos. Então, mano, como é que é? Está-se bem? Tudo bem? Estava complicado. Para começar em grande. Exatamente, para começar em grande. Bem, estrada. Hoje vou ter que dar o volante a alguém, pá, porque está complicado. De Montargil, exatamente, exatamente, pá, uma barragem que, pronto, não tem nada de especial para mim, mas que é fixe, sempre ver, é uma das belezas naturais do nosso país. Portuguesa do Alentejo, distrito de Évora, com 8.319 habitantes, de acordo com o censo de 2011. Dista 134 km desde o Tramagal, local onde partimos, e 194 a partir de Lisboa. Felizmente o Alentejo tem boas estradas. Vila Viçosa já era ocupada por romanos e muçulmanos, tendo sido conquistada por Dom Afonso II em 1217. Desde então foi tendo importância, às vezes em alguns episódios importantes da história de Portugal, sendo um dos mais importantes a restauração da independência em 1640. Entre os locais mais importantes a visitar destacam-se o castelo, o Paço do Cal, o Museu Etnográfico, o Museu do Mármore, o Museu Bento Jesus Caraça e a Igreja de Nossa Senhora da Conceição, fundada por Dom Nuno Alves Pereira após a vitória na Batalha de Aljubarrota. Iremos falar dela mais tarde. A nossa visita surgiu no contexto de férias, tendo sido planeada 2 dias antes e executada num contexto de aventura, o que fez com que nós não conseguíssemos ver todos os locais que desejaríamos. Em contrapartida, visitámos outros dos quais não estávamos à espera. Vivemos aventuras várias, algumas contrapartidas, e esperamos que ao longo deste vídeo vos consigamos mostrar um pouquinho deste sentimento de aventura. Acompanhem-nos! Fazer
Ora bem, estamos aqui à procura de restaurante. Daquela porta. Ah, temos aqui uma porta muito gira. Está aqui o restaurante Passo do Cão, vamos a este? Pronto, e agora estamos aqui no nosso, experimentar aqui o restaurante, como é que se chama? Passo do Cal, não é? Como é que se chama? É o restaurante Passo do Cal, exatamente. Vamos ver o que é que nos calha. Vou pedir uma porco preto com migas e espargos. Pá, não sei o que é que vou pedir, eu já vou ver a emenda. Tens ali, se quiseres ver. Ah pá, ele já há de me trazer a emenda depois, eu vejo depois. Somos só nós dois, exato. Para já. Chegámos um pouco tarde e não perdemos muito tempo a escolher o restaurante. Apesar de tudo, tivemos sorte e encontramos um bastante em conta para a realidade alentejana, claro. Paguei apenas 12€ por um prato de febras, uma Coca-Cola e um café. O meu colega, por outro lado, decidiu por um prato típico e um quarto de vinho, pagou do total 16€. Ora bem, a Vila Viçosa é uma cidade bastante portuguesa, com bastante impacto ao longo dos séculos na história de Portugal. Inclusive a crise de 1383 e 1385, onde a cidade estava sob o controle de um Vasco Porcalho. Vasco Porcalho, exatamente, que se rendeu aos castelhanos. Exatamente, estava do lado dos castelhanos, né? Na altura ainda falamos de Castela. A população autóctone. Fugiu para Borba. A população autóctone fugiu para Borba, exatamente. E toda esta cidade destaca-se também pelo impacto da Casa de Bragança, os Duques de Bragança, que, como nós sabemos, foram a última dinastia de Portugal. Portanto, elegeram os reis da última dinastia de Portugal, a dinastia de Bragança, não é? O Palácio dos Duques de Bragança está nesta cidade, um dos palácios mais importantes da Casa de Bragança. Sempre foi destino de férias dos reis. E a localidade começou a cair em decadência quando termina a monarquia. Porque com o republicanismo, os políticos republicanos acabaram por menosprezar a localidade, tendo em conta toda a carga monárquica que a mesma tinha. E por isso mesmo a terra foi um pouco deixada ao abandono, caiu numa certa decadência social e urbanística. Exatamente, pronto. Foram também grandes figuras desta terra a poetisa Florbela Espanca. Esta foi a casa dela, portanto, calhou mesmo bem. Nós estamos a passar na casa da poetisa Florbela Espanca, vejam. Alguém fez este grafite, a casa está ao abandono. Vamos ver aqui, filmar aqui a placa. Nesta casa viveu Florbela Espanca, portanto, e para quem não sabe quem foi a Florbela Espanca, ouça esta música. Temos aqui também uma igreja, um museu de arte sacra, exatamente. Está encerrado, caiu. E outra figura importante desta localidade foi o matemático Bento Jesus Caraça, exatamente. Importante matemático e militante do Partido Comunista Português, um dos primeiros a valorizar a cultura como elemento de erudição política e como, em simultâneo, como elemento indispensável para a formação de qualquer intelectual. Exatamente. Muito bem, e portanto, após isto nós vamos tentar ver alguns museus, inclusive o Passo do Cal. Não sei se é esta hora, porque já são 3 e tal, vamos conseguir vê-lo, mas de qualquer forma vamos tentar e vamos tentar ver outros museus e conhecer a terra, que parece bastante maneirinha, como vocês vão ver. Se não sei o erro, é porque estou sempre pronto a corrigi-lo. Uma frase que sintematiza todo o pensamento teórico de Bento Jesus Caraça e do canal História Mega Fácil. Situada na Praça da República, a Igreja de São Bartolomeu, também conhecida por Igreja de São João Evangelista, mandada a construir pelos Duques de Bragança e erigida no ano de 1631, é, portanto, um exemplo de arte barroca dos inícios do século XVII.
pá, parece uma morta-viva, pá. Isto até me horripila um bocadinho olhar para estas figuras. É um bocado cena do horror, não é? É, parece um filme de terror. Pronto, acerca de há bocado, houve algumas informações que faltaram, portanto, como já vimos, esta localidade teve muito impacto na história de Portugal. Queríamos também destacar os conjurados, a conjura feita contra o Dom Filipe, o Dom Filipe III, partiu daqui, portanto, digamos que a independência de Portugal partiu daqui. Foi também aqui que o nosso Dom João IV deixou a coroa e onde ela ainda se encontra. Vamos tentar vê-la, talvez não consigamos, porque já tivemos informação que a igreja está a decorrer um batizado e, portanto, é possível que nós não consigamos filmar neste momento. Mas, de qualquer forma, vamos tentar e vamos tentar filmar também. Filmar dentro das igrejas, muitas vezes, tem que ser um bocadinho à socapa, portanto, mas vocês entendem. Exatamente, um jardim à maneira, e ainda dizem que as árvores não fazem falta, só o simples facto de nós estarmos debaixo delas neste momento já sabe tão bem, depois de uma... Parece que a temperatura baixa 10 graus. Exatamente, parece que a temperatura baixa 10 graus, portanto isto foi uma transição rápida, portanto é bom termos passinhos destes de vez em quando. E aqui no Alentejo, com este calor todo, ainda bem que há jardins destes. E eu gosto de ver sempre o nosso património industrial, é sempre giro ver estas fábricas antigas, mas também dá um bocadinho de pena como a maioria delas estão no estado de conservação em que estão. Como não são castelos, como não são igrejas, muitas vezes nós esquecemos que estes edifícios também foram importantes de alguma maneira na nossa história. Ok, vamos então ao castelo, encontrar o caminho para lá. Parece que há já ali um caminho. Vamos experimentar ali aquele caminho já ali. Gosto muito desta fonte levadiça, pá, parece mesmo os filmes medievais. Deixa-me passar para vocês. Na Museu do Vaticano tentei fazer isso, mas os gajos lá são mais perto do que a gente. Tentava. No Museu do Vaticano com... Sim, isso. Sim. No Museu do Vaticano com... Pá, eu ia assim com a câmera assim a filmar, estás a ver? Mas o gajo mandou-me atirar, mandou-me a... Viu que a lente estava aberta. Viu que a lente estava aberta, percebeu? E... Olha, esqueça de... Muito bem, e temos aqui um mosaico romano, não é? Temos aqui um mosaico romano. Sim. Tudo que os romanos habitaram na zona da Raia, por exemplo, Vila de Raia, também a próxima da Fonte da Amazônia. Foi habitado. Beijo. Exatamente. Eu acho que nós já tínhamos estado aqui. Ou não? Não. Ah, pois olhamos do outro lado já. Temos aqui vidraria romana, não é? Aí. Já.
aquelas antigas. Os museus da arqueologia e da caça funcionam no piso térreo do castelo. O museu da arqueologia presenteia-nos com uma vasta coleção de peças desde o Paleolítico até o século XVIII. Partiu da coleção privada do rei Dom Luís I, mas onde futuramente foram agregadas muitas outras peças, sobretudo obtidas em escavações na região. Reparas bem, às vezes o fora de fio de obra demora. Sim. Não há partes formadas em igrejas domésticas, outras que são igrejas espanholas. Ah, claro. É este tipo de merda, este tipo de cabaço que é igual a isto. Exatamente. Não é uma cúpula tradicionalmente aqui da Península Ibérica. Então, este vaso é um vaso chinês, não é? Não? Basta olhar, esconde essa merda. E este é um vaso mexicano, não é? Ela, filme de terror! Ela, olha lá! Olha lá! Buffalo! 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 O Museu da Caça mostra-nos vários troféus de caça, exatamente isso, animaizinhos mortos, europeus e africanos. Mostra-nos também algumas armas típicas, sobretudo das tribos moçambicanas, e ainda uma coleção de armas de fogo, algumas da coleção privada de membros da Casa Real de Bragança, outras de outros colecionadores privados que se vieram juntar. O bilhete normal custa 7€, mas se apresentarem cartão de estudante como nós, é possível fazer a festa por 3,5€. Em ambos os museus é expressamente proibido filmar as coleções e as imagens que obtivemos foram, como vocês conseguem ver, obtidas clandestinamente. O segurança desconfiou do nosso comportamento e seguiu-nos o tempo todo. Todavia só conseguiu provar que estávamos a filmar já quase no fim e, portanto, chamámos a atenção nessa altura. Felizmente já tínhamos captado quase todo o museu. O gajo é grande, pá! Tira-me uma foto. Está a tirar. Ah, está bom, tá, depois fazes um... Ah, ok, peço desculpa. Isto para ser. Ora bem, portanto, filmar dentro dos museus tem que ser com outro tipo de câmaras, nomeadamente câmaras que escapem à atenção de seguranças. Porque já fomos abordados para não fazermos. Bem. Pronto. De qualquer forma, neste momento estamos num sítio onde novamente podemos filmar. Estamos no topo do palácio. E pronto, e temos uma vista magnânima, panorâmica muito boa. Vamos ver. Consegues ver as pedreiras de mármore ali ao fundo? Exatamente. O Passo do Cal, um pouco à esquerda. Temos ali um fosso, como nos castelos medievais, não sei se estou a conseguir ver, a imagem está um bocadinho exposta demais pelo sol. Só para aqui conseguimos apanhar uma vista com o meu amigo. Exato. Portanto, como podemos ver, a terra é linda, espetacular, e esperamos que tenhamos conseguido transmitir isso através das filmagens que captámos.
tivemos um encontro um bocadinho agradável, desagradável. Atribulado. Atribulado com o segurança do museu. Epá, parece que não nos deixam. Não apreciam a nossa arte da vlogoscópia. Da guerrilha cinematográfica. Da guerrilha cinematográfica, exatamente. O que. Pronto. Fui pressionado a ter que deixar de filmar. E portanto não consegui captar o museu todo, mas creio que consegui captar as partes principais, o que não é mau. Já foi bom. O que já foi bom. Pronto, e acho que as imagens que captei foram ilustrativas do museu que era. Para todos os efeitos, pronto. Já sabem, se quiserem filmar museus, têm que comprar máquinas boas. E dissimuladas. Dissimuladas, exatamente. Não é que não se possa, atenção. Mas com este calhamaço não é o ideal. Ora bem, vamos então ao Passo do Cal. Novamente ao Passo do Cal, vamos ver, novamente o museu, tentar entrar, até porque a hora já é um bocadinho avançada e vamos ver se ainda conseguimos entrar. E não há dúvida que estes canhões são portugueses. Realmente, e portanto, acerca desta situação de nós não podemos filmar no museu, que eu acho ridículo, porque isso é um desrespeito pela cultura. Privatizar a cultura. É privatizar a cultura, exatamente. Até porque países supostamente mais atrasados do que Portugal, falo da Roménia, falo da Bulgária, é possível filmar em museus, sim, em alguns casos pagando, mas há a possibilidade de filmar em museus, nós dão-nos a possibilidade de filmar em museus. Não percebo porque é que em Portugal não nos dão a possibilidade de filmar em museus. Acho isso ridículo. Nós não vamos para fazer mal, o nosso objetivo nunca foi fazer mal. O nosso objetivo é conhecer e perceber e demonstrar e divulgar a história. Portanto, acho idiótico, no mínimo, esta parte. E, portanto, aconselho-vos, se gostam de museus, filmem, usem outro tipo de máquinas, mas filmem. E demonstrem, ponham cá para fora toda a cultura portuguesa em filmes, porque eu também gosto de ver e gosto de viajar pela internet sem ter que me deslocar aos locais para ver os museus e, nomeadamente, pagar para o fazer. Queres mais? Gostaste da nossa aventura? Portanto, fica atento ao próximo vídeo. Nele, acabaremos de visitar Vila Viçosa e dirigir-nos-emos a Estremoz, cidade no qual já havíamos passado naquele dia. Se por outro lado estás interessado em aulas de história, abre a página principal deste canal e procura o que desejas. Se gostas de história em banda desenhada, vê um destes vídeos aqui. Mas não te esqueças, subscreve o nosso canal e ativa o sininho para que não percas nenhum vídeo, nenhuma das nossas aventuras. E como eu digo sempre, até à próxima!